gente, boa tarde. Hoje é sábado, primeiro dia de férias. Na verdade, primeiro dia de férias vai ser na segunda, né? Hoje não é dia de férias, hoje é folga, né? Final de semana. Sim, estou de pijama. Estou com a blusa do pijama, na verdade. Não é dia de férias hoje, né? A gente vai se arrumar o quê? Pra ir lá pra escola da Carol, que ela vai fazer a apresentação. Aqui. Aqui, mamãe. O que está fazendo? O que está fazendo? Pintando. Tá pintando o livrinho. Gente, acordou e tá ali, né? E eu fiquei com essa blusinha aqui. A calça eu tô com outra, tá vendo? Mas eu fiquei com a blusinha do pijama. Sim, fiquei, gente. Fiquei aqui. Fiquei aqui, tava vendo os negócios ali. Umas postagens aqui, vendo foto, tirando imagens aqui do celular pra colocar no computador pra não correr risco do quê, né? Da gente ficar sem memória lá na festa. Quero ver se eu consigo gravar algumas coisas pra vocês. A Jaque, minha irmã, vai vir aqui em casa pra gravar um Se Arrume com a Carol. Como se fosse um Se Arrume comigo, mas é com a Carol, mostrando, né? A Carol se arrumando, ela vai gravar lá pro canal dela. Então, gente... Hoje que beijo mais grande. Que beijo mais grande. E sim, ela está com calor, gente. Essa menina me acordou de madrugada pra mim tirar o pijama dela e colocar um pijama curto, né? Sim ou não? Sim ou não? Eu tava cuidando pra bolsa pra comer. Tu queria comer da hora? Uhum, por isso que eu tava... 3 horas da manhã? Tu só falou pra trocar tua roupa, troquei tua roupa e você voltou a dormir. Mas eu não coloquei essa aqui, coloquei uma outra. Doidinha. Mas... Tá bom. Desculpa. O que que tá escrito? Escrito? Aqui o que que tá escrito? AM. Mas então tá, gente. Vamos lá, vamos nos arrumar, vamos tomar banho. Eu vou também de vestido, de nujunina. A Jaque vai trazer o dela aqui pra mim prestar. Faz a gente, tá toda empolgada. Vai lá fazer a prestação. Tá me perguntando direto, gente, que horas que vai ser. Então tá, então vamos se arrumar, né? Vamos se arrumar, tirar o quê? O pijama. Esse meu é pijama, amor. A mãe tá com a blusa. Lembra que a mãe já trocou a calça? Então. Sábado pode, né? Banho tomado, gente. Já tô aqui, ó. Tô de roupão. A Carol tá de roupão também, né, Carol? Aqui em cima eu deixei duas blusinhas. Aqui eu deixei duas blusinhas que eu tô levando, porque assim, tá calor hoje, gente. Sim, está calor. Eu coloquei duas blusinhas ali de frio. Oi, amor. É, aqui estão as coisas que eu vou levar, tá aqui que eu vou levar, e a conta de luz. Ai, gente, eu vou me maquiar agora, eu preciso cobrir, eu mostrei pra vocês que me acompanha nos stories, já viu? Eu tô com um negocinho aqui, aqui no inverno começa a ressecar um pouco, tá vendo aqui? Eu vou passar agora, eu espero que ele esconda um pouquinho, eu vou me arrumar. Nossa, ficou uma iluminação boa aqui, né? Aquele outro Se Arrume Comigo que eu fiz pra vocês, não tinha ficado tão legal. Eu acho que esse, se eu fosse gravar um Se Arrume Comigo aqui hoje, ia dar top, né, cara? Ia dar top, mas eu tô sem tempo. Mas olha só, já sabemos que podemos gravar sim Se Arrume Comigo aqui. Tô vendo aqui os laços, que eu acho que eu vou com um laço desse aqui na cabeça. Este ou este. A minha irmã tá chegando ali agora. Eu acho que o vermelho vai ficar mais legal, né? A Jaque tá chegando. Vou mostrar pra vocês como que ela tá. Chegou! Chegou, chegou. Mano, obrigada. De nada, se pegar assim. Isso. Oi, gente. Olha eu aqui, ó. Tá, eu vou colocar aqui no cantinho. Depois a gente arruma, né, gente? E agora a gente vai gravar o Se Arrume Comigo da Carolzinha, né, Jaque? É. Que primeiro ela, depois a mamãe se maqueia. Olha que linda que ela tá de... Oh! No outro não tem dinheiro, Carol. Não tem mais nenhum? Não. Olha aqui, gente, o vestido que a Jaque e o Emma vai me emprestar. Ai, gente, ele é lindo demais. Lindo demais. Ó, tem uma bombachinha. Vocês vão ver depois no corpo, tá? E tem... Nossa, ele é pesadinho? Ele é, porque ele é tudo em camadas. E tem o vestido aqui, ó. Bem mais pra trás. Eu acho, gente, que com o laço vermelho no cabelo... Ó, dele tem assim, ó, várias... Uhum. Ó, vai ficar melhor com o laço vermelho que com o laço azul. É. Tô olhando ali no espelho, ó, eu vou colocar aqui o laço azul. Tá vendo?
Não, vermelho. Vermelho acho que vai ficar melhor, né? Uhum. Depois vocês veem, então, eu arrumada. Porque agora vocês... Não, agora vocês vão continuar vendo esse vídeo. Mas depois vocês vão lá ver no vídeo da Jaqueline. Você arrume com a Carol aqui, as coisas em cima da cama. Mas tudo isso vocês vão ver lá, né? Que aqui... Isso, essa semana ainda. Não sei que dia que eu vou botar, mas eu vou botar essa semana agora. E aqui vocês só vão ver o quê? A Carol pronta. Então, eu e a Carol pronta. Tchau, já voltamos. Já voltamos. Olha aqui, gente. Já estou pronta. Olha aqui com a roupa. Dá uma olhadinha, deixa mais pra trás aqui, vocês conseguem ver melhor. Eu tô aqui com laque, gente. Por quê, né? Cabelo curto. Talvez cabelo comprido também precise de laque direto, né? Mas então, deixa eu te mostrar aqui. Aí como ficou. E a Carol. Olha, dona Carolina. Que linda, tá de anel. Dá uma voltinha. Que linda. Nós duas estamos de meias brancas. Não, a minha mais escura tá mais calma. Aí, tá bom? Sua, deixa minha. Eu nunca... Meu roupão tá ali, gente. Depois a gente chega, a gente guarda. Tira aqui, aqui minha malinha de maquiagem, vamos lá. Chegamos na escola, na festa junina. Meu Deus do céu, isso. Meu batom, que eu vim com um batom que não é vermelho, parece que tá vermelhão, né? Porque daí a composição da roupa... Ali engraçado, vermelho, né? No dia do prêmio Influência, meu, foi com esse mesmo batom e ele tava um batom meio... nude, assim, né? E hoje ele já ficou pro vermelho. A Jaca tá toda a caráter. Carol. Tio, é isso, né? Participar. Então participar. A sobrinha vai participar, vamos junto, né? Tamo aí. Vamos lá, né? Tão andando porque a gente deixou o carro mais lá pra trás, né? Por quê? Pra não pegar. Eu já falei com vocês no vídeo aqui sobre direção. Eu tento o quê, gente? Pegar lugar que não tenha congestionamento na hora de sair. Então é isso que a gente faz, né? Tudo esquematizado, né? Bora lá. Vamos ali no jogo da caixa? Pega aqui, ó. Pega aqui. Vamos aqui, ó. Vem. Vem. Vamos ver. Vem. Oi. Vamos lá. Vai querer caixa? Vai querer uma caixa? Eu jogar no tiro ao alvo. Tu quer caixa ou jogar no tiro ao alvo? Caixa? Qual você quer? Qual caixa você quer? Fala os números, vai lá. Deixa que a tia pega. Vamos abrir a caixa pra ver o que tem dentro, Carol. Vamos ver o que tem dentro. Abre a caixa. Olha quanta caixa você escolheu, a 192. Vai. Ah, 197? É. Abre. Olha! Que legal! Olha aqui! Isso, esse aqui a mãe não sabe o que, que é. Mas, ó, tem estrela! Vamos lá? Qual tu vai querer? Desse? Então a gente espera, tá? A mamãe comprou mais, tá? Ó, tá aqui. Espera a tua vez, daí tu dá pra prof. É a vez delas, delas. É a vez dela já? Bolinha. Ah, isso. Pega vai. A bolinha. Pega três chances, vai. Isso, vai. Bem forte. Aê! Ué! Ah! Ah, mais uma. Mana. Vai. Joga. Vai, vai. Na boca, na boca. Na boca, presta atenção, vai. Aê! Vai lá, que legal! Vai lá escolher o prêmio. Olha, sinceramente, né? Escolhe o prêmio. É? Tá bom. Que lindo! Desistiu de ir na piscina de bolinha? Na piscina de bolinha, não, na cama de pula-pula? Essa menina é boa, ela gosta de ir aonde? No parquinho. Tu gosta disso, de ir aonde não tem que pagar, é isso? Ó, oh, figura. Da caixa lá pra frente, vamos. Mais um da caixa. Eita, festa animada, seu. Vamos no da caixa, então. Vamos lá.
Vem. Entra aqui. Deixa a mãe pegar aqui o papelzinho pra ti. Deixa a mãe pegar o papel. Papel. Pode dar pra... Tem que dar pra ti. Qual caixa tu quer? Ela vai lá mostrar. Qual caixa? Vamos ver. Pode abrir. Quanta coisa! Olha! Ai, mais um de unha! Viu? Coloca aqui dentro. A caixa pode levar? Pode. Vamos lá, vem, dá a volta. Tá feliz? Mateu, tá feliz? Vamos colocar na bolsa da mamãe? Vamos ver tudo que vem dentro? Abre ali. Em casa a gente vê depois tudo certinho. Vem um avião! Veio os giz de cera e desenho pra pintar agora nas férias. Que legal! Vem aqui, ó, rabicózinho pra colocar no cabelo. E olha só, pra botar na tua unha. Ah! Lindo! Concentra bem no meio, vai. Concentra, vai. Respira, vai. Aê! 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 Vamos? Tu viu que tu acertou os três? Tá muito power! Olha só as bonequinhas! As low! Esse de low! Vamos! Uhum. Ó, a tua pipoca! Pipoca! Ah! Pipoca. Gente, olha só quem tá aqui! Ela ficou desfantada, né? Porque essa pessoa, olha que linda! Ai, que linda! Daí o tio veio, né? E hoje o tio tá trabalhando. Tu quer se ver? Tu quer se ver? Chegamos em casa, tararang, tararang, tararang. Estamos em casa. E a gente trouxe o quê? Coisinhas para comer, porque quem não comeu lá na festa? Eu. A gente comeu só pipoca, gente. Que dá para acreditar? Todas as fichas que eu tinha, um ser humano quis gastar brincando, né? E daí quando ela resolveu querer comer, o que que aconteceu? Quanto quis comer? Eu comi. Já tinha acabado a festa, né? Mas a gente trouxe o seguinte, eu já tô esquentando água pra fazer um cafezinho, trouxe coisinha pra comer. E a Carol, gente, vocês viram, né? Ela ganhou muita coisa! Mostra aí. Uma Barbie. Uma Barbie. E também uma pulseira. Ah, pulseira, né? Ó. Um adesivinho. Um adesivinho, gente, de unha que ela adora. Outro adesivinho de unha que ela ama. O que é isso aqui? Tu lembra que tu sempre queria um avião? Um avião, isso daqui é da mamãe. Aqui, o que que tem aqui? Ai, um paninho. Esses paninhos aqui são tudo, né, gente? Nossa, esses paninhos aqui de boca são tudo. Olha só o que que ela ganhou. Um livrinho de colorir com giz de cera.
Ganhou também aqui, ó, pro cabelo, né? Quase não gosto de coisas no cabelo, né, princesa? Daí aqui junto, gente, veio essa pulseirinha aqui, olha só. Que na verdade é uma tornozeleira, a gente colocou como pulseirinha. Olha só, tem a estrelinha. É de colocar no pé, mas aí em criança daí ali. Olha só, mais giz de cera com mais... Amor, deixa eu contar um negócio. Eu não podia pegar nesse, porque assim eu ia ganhar uma tornozeleira. Pelo menos aí você tá com uma pulseira. É, não, e olha só, tu tem esse livro pra colorir nas férias, esse livro e mais aquele que a mamãe fez. Olha que legal. Tá, e daí esse aqui veio também essa concha. Olha essa concha aqui, que concha linda. A Barbie. É isso, né, que tu ganhou, né, amor? Ah, não, aqui, ó. Esse daqui é muito bom, gente, pra fazer aquelas trancinhas pequenininhas. Pode abrir, amor. Acabou, né? Foi isso que tu ganhou, né? É, gente, foi isso que ela ganhou. Olha a Barbie dela! Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aqui a nossa festa junina, a última festa junina da Carol nessa escola. Esse é o último ano dela nessa escola, no que vem ela já vai pra outra, porque ali é somente mesmo até o segundo período deles desse fórum e vão pra outra escola. Ah, eu nem mostrei pra vocês, gente. Ai, deve estar tudo borrado agora, mas eu passei delineador. Só fiz aqui uma... Oi. Aí passei aqui na sobrancelha, um batomzinho meu, o batom tá o tempo todo, ó. O batom tá bom. Oi. Então, gente, muito obrigada por ter nos acompanhado, por ter acompanhado a nossa festa junina. Eu vou deixar pra vocês o vídeo da festa junina do ano passado, tá bom? Um beijo no teu coração, que Deus te abençoe e até a... próxima. Tchau. Ah, tá, não deu pra mostrar pra vocês aqui a dança da Carol, porque aparecem as outras crianças, tá bom? Aquilo de sempre, que eu sempre falo aqui pra vocês, quando aparece crianças que a gente não tem autorização pra postar elas aqui no canal, acontece isso, né? Tá bom? Beijo, tchau!